Olá, meus queridos amigos. Eu hoje venho com um vídeo um bocadinho diferente porque não vou falar só de óleos essenciais. Eu vou-vos apresentar um vídeo que eu gravei na rua. Foi uma inspiração que eu estive durante a minha corrida, porque é algo que me ajuda a entrar em estado meditativo e tenho inspirações. Então tive a inspiração para fazer este vídeo para este canal. Porque eu tenho outro canal que fala muito sobre este tipo de assunto, sobre como é que nós cocriamos a nossa realidade, como é que nós cocriamos as doenças, como é que nós cocriamos a pessoa que nós somos. Nós podemos nos ajudar com os óleos essenciais, mas não só com óleos essenciais. Portanto, é por isso que eu vos deixo aqui este vídeo. Como é que tudo começa? Primeiro, acontece, temos de ter muito cuidado com o que nós colocamos na nossa mente. Normalmente, não é? Nós não colocamos porque os pensamentos estão sempre aqui, na nossa cabeça. Mas quando nós começamos a ter consciência deles, conseguimos não nos prendermos a eles. E também a mudar o tipo de pensamento. Porque qualquer coisa que acontece na nossa vida, no nosso corpo, não sei se vocês já conheciam esta minha faceta, mas se forem ao meu outro canal, vão ver que eu também, além dos óleos essenciais, eu pratico outras técnicas. Eu já fiz muita coisa em relação ao meu desenvolvimento pessoal, em relação à alimentação, em relação a outras coisas. Eu acredito. E já tenho tido várias experiências, não é? Como é que acontece tudo na minha vida? E tem muito a ver com, não sei se já ouviram falar sobre a lei da atração, o que nós pensamos, o que nós sentimos, nós atraímos. Então, em primeiro lugar, como é que isto vai acontecer? Primeiro o pensamento. Todo o nosso pensamento, e normalmente, bom, se vocês ainda não sabem do que eu estou a falar, eu tenho muito assunto no outro canal, mas normalmente. Existem muitos pensamentos, muitas coisas enraizadas no nosso subconsciente que nós nem sabemos. Mas está lá porque foi programado até aos 7 anos, mas não só até aos 7 anos. Depois tem vindo a programar, tem vindo a programar no nosso subconsciente consoante é o que nós deixamos, não é? Mas é muito mais fácil quando somos crianças, porque somos umas esponjas autênticas e estamos muito receptivos, a receber, não é, a informação. Para a programar, digamos assim, este software. Então, o que vai criar primeiro algo na nossa vida, no nosso corpo, é a nossa mente. Depois vem a emoção associada. Para nós cocriarmos algo na nossa vida, tem que realmente ajuda mais ser o pensamento com a emoção. Mas estou a falar por a nível. Digamos assim, hierárquico. Primeiro vem o pensamento, depois a emoção e depois a instala-se no nosso físico. Portanto, se nós começarmos a trabalhar, logo a nossa mente, e também temos os óleos essenciais também nos ajudam com isso. E se nós tivermos percepção do que cada óleo essencial nos vai ajudar a nível da nossa mente, a nível das nossas emoções, ainda será mais fácil nós conseguirmos transformar o que nós desejamos e caminhar para a nossa melhor versão. Portanto, nós ao tratarmos o físico, está bem que poderemos também estar a tratar uma emoção, estar a tratar um padrão de pensamento. Mas como tudo começa, é no pensamento, depois emoção e depois físico. Bom, meus queridos amigos, espero que tenham gostado mais desta informação e até ao próximo vídeo, mas sempre com muito amor no coração. Tchau!